todo mundo participando, trazendo a sua família, trazendo seus amigos, confraternizando aqui e assistindo um programa tão interessante que traz cinema, traz alegria, traz os palhaços, traz mágica, né? Envolve todas as idades, então isso é muito importante para a gente. É muito bacana, né? Você vê que se torna cada vez mais um ambiente familiar também, né? E o evento é para isso, né? A gente viu a alegria das crianças ali, no olhar delas ali, satisfeitas de ver o palhacinho, né? Hoje o filme ali também está acontecendo com as crianças ali. Então, assim, é um prazer muito grande receber essas ações, né? Toda ação que possa fomentar, né, a cultura, o turismo do nosso município é sempre muito bem-vindo. Então, eu gostaria de agradecer a todos envolvidos nesse projeto.